Olha, deixa eu mostrar. Esse daqui é o que o miúdo vai usar na arranca da mandioca dele aqui. Presta atenção aqui, deixa eu mostrar pra vocês aqui. Mostra direitinho aqui, ó. Isso aqui você pode usar colocando na enxada. Coloca aqui, pode usar parafusos ou pregos. Eu coloquei aqui de improviso prego. Mas quando o miúdo começar, mostra o miúdo ali, como é bonito. O miúdo, ele tá aqui preparando já a arranca de mandioca dele, macaxeira, que tem muito aqui, ó. Mais de um quadro de mandioca, macaxeira. E já tá com esse bicho aqui, olha. Revolucionário. É só chegar aqui, olha, colocar enxada, olha, e puxa. Tem mais uma coisa, se tiver duro para arrancar, olha, se tiver duro, só puxar aqui, olha, e vai, olha. Cansa nada. E outra coisa, não fica balançando como o caboclo faz, ó, balançando assim. Aí, olha, a macaxeira sai inteira, ó, não quebra nada, olha. Quebrou aqui porque agora eu puxei, viu, olha. Mas não quebra nada. Deixa eu mostrar mais um aqui, miúdo, olha. Quebra aí, meu, fica ligado aí. É só chegar, pessoal. Você já tem o... Olha, pessoal. Você vem aqui, olha. Faz o teste. Dá pra arrancar? Não dá. O que faz? Limpa devagarinho de lado, olha. Com a enxada. Devagarinho. Dá uma descalpeladinha aqui. E... olha. E pra cima, ó, pessoal, olha. Olha. Devagarinho, olha. Vai, olha. Funciona ou não funciona, miúdo? Não, funciona demais. Agora imagine quando colocar o parafuso. E o bom é que não quebra mandioca nenhuma aqui. Não quebra nenhuma mandioca. Pessoal, funciona, né? É um leitinho também da serra. Leite. Mostra mais uma vez. Mostra mais uma vez pra vocês. Aqui eu coloquei prego, pessoal, olha. Por enquanto é prego. Você colocar aqui na enxada, em um dos lados da enxada, o cabo da enxada. E aí você pode fazer os dentinhos aqui, olha. Pega duas partes de ferro e faz uns dentinhos aqui. Tanto você pode arrancar assim, como assim, olha, pessoal. Porque essas partes, esses dentinhos aqui, vão fazer fixar o pé de mandioca. E é desse jeito, fácil. Como eu falei, o melhor de tudo é que você não vai ter problemas aqui quebrando a mandioca dentro do chão. Porque quando o homem vai arrancar, ele tem que balançar para poder facilitar, né, para arrancar a mandioca. Nesse caso aí, como a enxada dá um apoio maior, aí você vai ter uma facilidade de arrancar essa macaxeira. Produto maravilhoso aí, viu? Miúdo, vai usar aí na arranca de mandioca? Rapaz, a experiência aí tá boa, viu? Gostou, né? Vou começar aí, pra gente dar certo. Ó, tá aí, já deu certo já no primeiro teste. Agora imagina quando colocar no cabo de enxada maior e ainda com parafuseiro, como estão aqui a macaxeira, olha. E quem quiser macaxeira aqui na região, o miúdo tem vários pés aqui. Verdade pura. É verdade. Aí, pessoal, aqui, ó, macaxeiral. Macaxeiral. Muita macaxeira. Plantou aí quase a metade do terreno só de macaxeira. Porque tem tempo que elas não estão cozinhando bem, né? Sequinha agora, tão macia também, viu? Olha, pessoal, macaxeira boa aqui, olha. Macaxeirinha boa. Uma das diferenças que a gente vê da macaxeira para mandioca é essa partezinha aqui, pessoal, que é um pouco rosada, olha. É, galera, nós estamos aqui na roça do vaqueiro miúdo, olha. Aqui tudo é só macaxeira, olha. Plantou só macaxeira, mostra aí, Vanessa. E plantou muita mandioca aqui, guarani, a vermelhinha, foi miúdo. Mas aqui, olha, tudo aqui isso é macaxeira. Macaxeira aqui, olha. Macaxeira.